just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. Olá, meus queridos amigos, sejam todos mais uma vez muito bem-vindos ao canal. Se você está conhecendo o canal pela primeira vez, eu peço por favor, desde já, que você se inscreva no canal e ative as notificações. E se você gostar do vídeo que nós vamos passar aqui hoje, deixe seu like, tá bom? Hoje eu quero apresentar para vocês um amplificador que ele é muito conhecido no meio audiófilo. Um amplificadorzinho conhecido como JLH-1969. Por que JLH-1969? Porque esse amplificador, ele foi desenvolvido pelo engenheiro John Linsley Hood. Então, esse projeto, esse amplificador, leva as iniciais do seu nome. O nome do engenheiro, na verdade, é John Lawrence Linsley Hood. Ele foi um engenheiro eletrônico inglês e designer de componentes de áudio, para vocês terem uma ideia. Então, vocês estão vendo que, embora seja um amplificador aparentemente simples, é um projetinho muito bem feito, tá bom? É um amplificador classe A. Esse amplificador aqui, ele foi adquirido lá na Banggood, lá no site chinês, tá? Inclusive, quem tiver interesse, depois de ver os testes que eu vou realizar aqui, se alguém quiser dar uma passadinha lá para ver, eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição do vídeo. Outra coisa interessante a respeito desse amplificador aqui, é que lá no site eles estão vendendo, pelo menos aqui deste modelo, as duas unidades, tá? Então você vai ter condições de comprar logo as duas plaquinhas. Tá por um preço muito bacana, eu acho que vale a pena você dá uma passadinha lá para dar uma conferida, beleza? Então vamos lá, vamos fazer o seguinte, eu quero apresentar ele para vocês aqui então. Olha como esse amplificador aqui, ele é pequenininho, ó. Vocês estão vendo que legalzinho que é? Que belezinha, é um chuchuzinho, não? esse projeto do JLH, ele aqui pelo menos nesse layout, ele está sendo montado com dois transistores tipo 41. Então é óbvio que você não vai conseguir extrair muita potência desse amplificador. Segundo as informações lá do site, ele pode ser ligado a tensões de 12 a 24 volts DC, tá? Você não pode ultrapassar essa tensão. No projeto original do Linsley Hood, existe lá um circuito maior, entendeu? Com outros componentes, inclusive também lá no site chinês da Banggood, existe um amplificador montado com o encapsulamento TO3, aqueles 2N3055, e com certeza ele é capaz de entregar uma potência entre 10 até 15 watts RMS. Então vou fazer o seguinte, nós vamos testar esse amplificador aqui hoje, vou fazer alguns testes de potência, entendeu? Eu não vou testar as duas placas, já que elas são iguais, eu vou montar apenas uma, e dá pra gente ter mais ou menos uma noção da qualidade sonora, formas de onda e outras coisas mais, tá bom? Então fica ligado nesse vídeo que eu acho que vai ser bem divertido. Bom pessoal, vamos lá então. A princípio, o que nós vamos ter que fazer? Por se tratar de um amplificador classe A, nós temos que pegar ele e fixá-lo num bom dissipador de calor, tá? Deixa eu só mostrar para vocês o que é que acompanha esse kit. Esse kit ele acompanha essas duas placas que vocês estão vendo aqui e acompanham também, deixa eu pegar aqui, acabei esquecendo de mostrar para vocês. Acompanha tudo que você vai precisar para fazer a ligação desse amplificador. Vou mostrar aqui para vocês então, ó. Vou colocar aqui de lado os amplificadores. Esse kit acompanha também os conectores para você fazer a conexão dos cabos. Olha que legalzinho, ó. Tá vendo que legal? Todos os conectores que você vai precisar para conectar essa plaquinha acompanham esse kit. Olha só, é conector tipo Foston. Você vem aqui, ó, conecta aqui. Deixa eu conectar. Olha lá, ó. Entendeu? Eu vou ver se eu consigo encontrar aqui agora um dissipador para a gente poder fixar pelo menos uma dessas plaquinhas e fazer alguns testes, tá bom? Bom, eu procurei por aí ver se eu encontrava alguma coisa. No fim, eu só encontrei isso daqui, ó. Por que eu estou dizendo que eu só encontrei isso? Porque eu encontrei esse circuito aqui. Mais pra frente nós vamos falar sobre ele no canal. Isso aqui é um dispositivo que eu acabei encontrando no ferro velho, tá?
Isso aqui, quem trabalha com esse tipo de aparelho já deve saber do que se trata, né? Isso aqui, pelo que eu vi aqui, ele é um pequeno inversor. Um inversor de 12 para 48 volts. Ou 24 volts para 48 volts, não sei. Não sei direitinho ao certo o que, que é. Mas, enfim, eu vou utilizar essa chapa aqui, ó. Ela é inteira de alumínio. E tem alguns parafusos aqui já. Então eu vou pegar esses parafusos que já tem aqui e vou utilizar para a gente poder fixar o nosso amplificador, só para poder fazer alguns testes, tá? Pessoal, eu estava colocando aqui os isoladores dos parafusos e eu percebi uma coisa. Se vocês forem adquirir essa placa, tomem cuidado, tá? Olha só, é uma dica que eu dou para vocês. O isolador, ele é maior do que a carcaça aqui do transistor, olha só. Ele passa para o outro lado. O correto seria que isso não acontecesse, né? Porque se você for parafusar o transistor com esse isolador, com esse espaço sobrando, o transistor ele não vai ficar bem preso ao dissipador, ele vai ficar com uma folga. Então o certo é você dar uma desbastada aqui, ó, nesse plastiquinho aqui, tirar o plastiquinho fora, né? Esse isolador aqui, ó. Deixa eu tirar ele aqui para mostrar para vocês. Tira esse isolador fora e dá uma pequena desbastada aqui nessa ponta. É a melhor coisa. Uma forma fácil de fazer isso daí é colocar os isoladores aqui em cima e com a carcaça do ferro de solda vir passando aqui desse lado, ó. Dessa forma você vai conseguir derreter, desbastar ele. Ele vai ficar bem rente então ao transistor aqui, ó, sem ter problema de você deixar o transistor com folga e acabar queimando o componente por avalanche térmica, né, por superaquecimento. Bom, já consegui fazer aqui dois cabinhos. Agora nós vamos fazer o seguinte. Esses cabinhos, na verdade, vai ser o conector do alto-falante, entendeu? Então, vou colocar aqui os conectores, isso. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou conectar os falantes aqui. Deixa eu só preparar o falante aqui e já volto. Bom, pessoal, já fizemos aqui a conexão do alto-falante, entendeu? A plaquinha já está fixada no dissipador. É, o falante que nós vamos utilizar para testar ele vai ser aquele falante clássico apresentado no canal já há muitos vídeos atrás, né? Eu tenho um par dessas caixinhas da Aiva aqui, ela tem um som muito bom. Então é ela que nós vamos fazer, ela que nós vamos usar para poder testar, tá? A fonte de alimentação vai ser essa daqui de bancada. Nós vamos alimentar o amplificador inicialmente com 12 volts. E nós vamos fazer alguns ajustes, tá? Eu vou mostrar para vocês agora que tipo de ajuste é necessário fazer antes de poder testar esse amplificador aqui. Então vamos lá, eu vou pegar aqui o multímetro, eu vou colocar ele aqui próximo para a gente poder fazer os testes. Deixa eu ligar ele aqui, pronto, deixei ele ligado. É, a ponta de prova negativa do multímetro eu vou deixar conectada aqui onde vai ser a alimentação, o GND aqui do circuito. Então o GND da minha fonte eu vou ligar aqui no GND de alimentação do amplificador, né? O terra do amplificador. E o positivo da fonte eu vou ligar aqui então no positivo do amplificador aqui, onde é a entrada de alimentação. Vamos ver. Olha lá, o amplificador já deu um sinalzinho de vida. Já acendeu um LED. E dá pra ver, deixa eu conectar aqui. Ó, dá pra ver com base aqui na minha fonte que nesse momento, com alimentação de 12 volts, o amplificador está consumindo 380 mAh de corrente. Essa aqui é a corrente de repouso dele. Me parece que eu vi lá no site lá que a corrente de repouso ideal para esse amplificador aqui é de 500 mAh. Agora, que tipo de ajuste nós vamos fazer? Primeiramente, nós vamos ter que fazer o seguinte, fazer a aferição aqui do offset. O que, que é offset? É uma tensão que existe antes do capacitor de desacoplamento e essa tensão ela tem que ser sempre metade da alimentação que você está usando para alimentar o amplificador. Então, nesse caso, seu amplificador está sendo alimentado com 12 volts, deixa eu ver aqui, ó. Olha lá, 12 volts, entendeu? Nós estamos alimentando o amplificador com 12 volts. Então, nós temos que ter aqui no positivo do capacitor principal, no pino positivo, metade dessa tensão. Então, nós temos que ter 6 volts. E agora nós vamos ter que descobrir aqui. Aqui, ó, nós podemos medir aqui desse transistor aqui, ó, do tipo 41. Entendeu? Olhando de frente para o transistor, ou melhor, para o amplificador, é o segundo transistor aqui, ó.
o coletor desse transistor, ele tem conexão direta com o positivo do capacitor. Então nós vamos pegar o positivo do multímetro, colocar aqui em cima da carcaça do tipo 41, do lado direito. Ó, nós temos que ter uma tensão de 6 volts, nós temos 6.9 volts. Então nós vamos fazer aqui o ajuste do offset. Esse amplificador aqui, ele tem dois trimpotes, tá? Ele tem dois trimpotes aqui, ó. Um deles faz o ajuste do offset e o outro faz o ajuste da corrente de repouso. Então vamos fazer o seguinte, vamos pegar e vamos fazer aqui então. Esse daqui deve ser o offset, porque ele está mais próximo aqui da entrada, eu acredito que seja ele. Vamos fazer um teste aqui. É realmente, ó. Deixa eu colocar aqui. Ó, observe no multímetro que conforme eu vou ajustando aqui o trimpote, opa, ó lá, a tensão vai caindo, ó. Então nós vamos fazer um ajuste aqui, deixar com 6 volts certinho, tá? Aqui, ó, 6 volts. Então esse tem que ser o offset do amplificador, para que ele funcione perfeitamente bem. E não fique ceifando primeiro a parte positiva do sinal, ou primeiro a parte negativa, entendeu? Quando a onda senoidal for ceifar, ela tem que ceifar por igual, tanto a parte de baixo como a parte de cima. Então para que isso seja possível, é necessário que você deixe um offset no amplificador com a metade da tensão de alimentação. Agora nós vamos fazer aqui o ajuste da corrente de repouso. Ó, notem que só o fato de eu ter deixado o amplificador ligado por um tempo, a corrente de repouso se estabilizou em 480 mA. Deixa eu ver aqui os transistores. Eles estão, dado o tamanho do dissipador, né, estão relativamente mornos já. Então eu vou deixar assim, eu não vou mexer, entendeu? A corrente de repouso eu vou deixar dessa forma aí. Eu vou só fazer um testezinho com a chave de fenda, ver se ele está funcionando. Ó, o amplificador está funcionando. Agora nós vamos inserir aqui um sinal de áudio. Eu vou precisar pegar o meu decoder e já volto já. Bom, galera, já conectei aqui então o decoder MP3 para a gente poder testar. Estou com um pendrivezinho aqui. Está conectado ao amplificador. Ele se estabilizou numa corrente de repouso de 480 mA. Isso é muito interessante, né? É bom. Ele não aumentou e nem diminuiu, sinal que ele está funcionando muito bem. Aparentemente está tudo certo. Aqui o dissipador já está bem morninho, querendo começar a ficar morno, na verdade. Está a temperatura ambiente, vai. Um pouquinho acima da temperatura ambiente. Os transistores aqui estão um pouquinho mais quentes do que o dissipador, normal, né? Então vamos lá, vou soltar aqui um som para a gente ter mais ou menos uma ideia. Apesar que com essa câmera aqui eu não tenho condições de captar grave, agudo, como deveria, né? Mas mesmo assim eu vou soltar o som pra gente fazer, pra gente poder fazer uns testes. Vamos ver. É um somzinho muito bom, muito gostoso, gostei. A plaquinha é muito bem montada, viu? Bonita, não tenho como negar, muito bonitinha mesmo. Sonzinho muito bom. Vou fazer o seguinte agora, eu vou pegar e vou desligar aqui. Eu vou conectar aqui o meu gerador de sinais e o osciloscópio para a gente poder aferir aqui a forma de onda e tudo mais, tá bom? Bom, galera, vocês estão vendo então que o amplificador está conectado a uma carga resistiva de 8 ohms, tá? Já fizemos um teste de áudio rapidinho para a gente ver mais ou menos a questão da qualidade. Agora nós vamos ver formas de onda e aferição de THD desse pequeno amplificador. Olha, vocês vão se impressionar com o que vocês vão ver. Bom, o amplificador está ligado, estou introduzindo nele uma forma de onda senoidal através do meu gerador. Quer ver? Eu posso diminuir ou aumentar a forma de onda aqui, ó. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Ó, meu gerador está ligado. Ó. Se eu desligar a minha carga resistiva e deixar no alto-falante, olha aqui, ó. Aqui está em 1 kHz, certo? O Meguro, ele está conectado ao amplificador
E eu tenho uma pequena câmera aqui observando o Meguro, como vocês estão vendo aí num quadro menor, tá? Deixa eu acertar aqui de novo. Vou colocar a câmera aqui então para o amplificador, tá? Deixa eu voltar para a carga resistiva, senão meu ouvido não vai aguentar. Então nós estamos aqui com um sinal de aproximadamente 1 kHz, né? 1,08 kHz nesse amplificador aqui, ó. É o amplificador que está conectado, tá? Olha aqui, ó. Só para garantir para vocês a minha fonte de alimentação. Ó, se eu desligar a fonte de alimentação, ó, pode ver que está em 480 mA corrente de repouso. Isso porque também nós estamos aqui, quer ver, ó, deixa eu aumentar aqui a amplitude, ó. Vamos ver qual que é o limite do ceifamento desse amplificador aqui, ó. Aqui ele já começa a quadricular. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Ó. Tá vendo? Pode ver que ele quadricula de forma bem simétrica, tanto na parte de cima quanto na parte de baixo. E no limite do ceifamento com alimentação de 12 volts, como vocês estão vendo aqui, nós temos do Meguro uma amplitude de quase 4 volts RMS. Ele está voltado aqui para nível, tá? Então o nível de saída é RMS, estamos aqui no limite máximo de 10 volts. Então aqui 10, né? 8, 6, 4, quase 4 volts. Está aqui 3,9 volts, tá? Esse daqui, essa é a potência de saída desse amplificador em 12 volts. Agora eu vou fazer o seguinte. Eu vou aumentar a frequência desse amplificador. Ou melhor, antes de aumentar a frequência, vou fazer o seguinte, eu vou colocar aqui em 1 kHz certinho, tá? Vamos fazer um teste de THD desse amplificador. Pode ser? Um teste de THD. Deixar aqui. Aí, tá em 1 kHz, certo? Eu vou colocar aqui, ó, no Meguro, na escala de 3% e vou soltar aqui para ver. Ó, na escala de 3%, seria 2, 1, está abaixo de 1, então vamos colocar 1. Então nós temos aqui 1, 0,8, 0, vamos ver aqui, 0,72, 0, é isso mesmo, não, 0,74% é a distorção desse amplificador no limite do ceifamento, ninguém vai ouvir o amplificador a 100% do volume. Então vou fazer o seguinte, eu vou colocar em nível novamente, eu vou colocar aqui em 2 volts, que é a metade da potência do amplificador, eu vou colocar aqui em 2 volts, vou voltar para a distorção. Ó, agora eu vou colocar em 0,3%, está baixo ainda, vamos colocar em 0,1, olha a distorção dele, ó. Aqui na escala de 0,1, 0,08, 0,064 mais ou menos. Essa é a distorção desse amplificador na metade da potência, 0,064. É um amplificador já denominado high-end, tá? Vou fazer o seguinte agora. Aqui tá embaixo, vou colocar aqui, vamos aumentar aqui um pouquinho para ver. Ó, por mais que eu aumente aqui a tensão, ó, vocês podem ver que ele oscila bastante para baixo ainda, para baixo de 1%, entendeu? Estou trabalhando praticamente como que no limite aqui do Meguro, ó. Ele está abaixo de 0,1%, entendeu? Ele está 0,08, 0,07, mais ou menos isso daí. Então vamos voltar aqui para nível novamente, tá? Para a gente monitorar o nível de saída. Vou colocar aqui na escala de 1 volt. Vou colocar a amplitude máxima agora. Deixa eu ver aqui o limite do ceifamento. Esse é o limite do ceifamento. Aqui, ó, entendeu? Esse é o limite do ceifamento. Agora nós vamos aumentar a frequência do gerador de sinais. Estou em 1 kHz, vou colocar aqui agora, deixa eu abaixar aqui, ó, vocês podem ver pelo Meguro que ele é linear, ele não cai a amplitude do sinal. Vou colocar agora em X100, de 1K ele vai para 10K, entendeu? 10 kHz de frequência. Olha lá o Meguro, continua da mesma forma, entendeu? 10 kHz. Vou colocar em 20 kHz agora. Olha lá, o Meguro continua na mesma situação. Está em 20 kHz. Forma de onda, vamos dar uma olhada. Aqui, ó, perfeitinha a forma de onda, tá? Eu vou baixar um pouquinho aqui a amplitude do sinal. Aqui, ó.
porque eu percebo que o amplificador ele já está aquecendo um pouco, tá? Então vou baixar aqui um pouquinho. Eu vou colocar, vou deixar em 2 volts, vou deixar na metade da potência do amplificador, tá? Na metade da potência. Agora nós vamos continuar vendo aqui o osciloscópio, tá? Vou dar um zoom melhor aqui. Nós estamos aqui com 107 kHz. Olha isso. 107 kHz. Você consegue escutar nessa frequência? Não, né? Vou colocar aqui agora em... Vamos ver aqui. Ele não consegue... Olha, 1,6 MHz. Vamos ver como é que está aqui a nossa onda sinusoidal. Olha isso, gente. 1,6 MHz. É claro que a amplitude do sinal lá em cima baixou. Vamos diminuir a frequência. Aumentar, na verdade. Diminuir a frequência. Olha lá. 351 kHz, tá? 351 kHz. Vocês ficam observando lá o meguro também, a amplitude do sinal. Ó, esse daqui é a metade do volume dele, ó. Nós estamos aqui em 130 kHz, certo? Como é que é a onda quadrada desse amplificador nessa frequência? Vamos ver? Olha aqui, ó. Onda quadrada em 131 kHz. Vamos aumentar um pouquinho a frequência? Vamos aumentar um pouquinho a frequência. Olha lá, vamos aumentar. Vamos continuar aumentando, ó. 285 kHz. Ainda é uma onda quadrada, por incrível que pareça. Vamos aumentar a frequência. 600 kHz. Já começa a ficar meio que senoidal o negócio aí, ó, entendeu? Então vamos voltar até o ponto em que ele ainda parece uma onda quadrada. Aqui, ó. Esse ponto aqui, ó. 260 kHz. Entendeu? Olha esse amplificadorzinho, como que ele é coisa de louco. Vamos aumentar aqui a frequência. Olha lá, a amplitude continua a mesma. Aumentar não, diminuir a frequência, né? A amplitude agora começa a subir um pouquinho. A partir de uma frequência ele começa a cair a amplitude. Então vamos subir aqui a frequência. Nós estamos aqui então, colocar ele em 100 kHz. Aí, ó. Em 100 kHz, certo? Olha a onda quadrada desse amplificador. Entendeu? Agora vamos abaixar de 100 kHz. Vamos abaixar para... Vamos ver. Aqui está quantos? Deixa eu aumentar aqui a frequência. Aqui, ó, 10 kHz. Entendeu? Essa é a onda quadrada em 10 kHz. Então isso serve mais ou menos para vocês terem uma noção da qualidade desse pequeno amplificador chinês. Se eu falar, não acredita, ainda bem que foi filmado, entendeu? Mas é um amplificador aí que tem suas qualidades, tem uma baixa distorção. É lógico que ele... com uma amplitude máxima aí de quase 4 volts RMS, eu vou deixar aparecendo aqui a potência em 8 ohms, não é lá uma grande potência, mas faz um excelente barulho, viu? Faz muito barulho, com certeza. Esse amplificador você consegue conectar ele em fonte de alimentação de até 24 volts. Só que para isso, claro, você tem que mexer, tem que trabalhar aqui no ajuste de corrente de repouso. Você não pode deixar a corrente de repouso muito elevada. Você tem sempre que deixar a corrente de repouso mais ou menos na faixa de 400, 500 mAh, entendeu? E é isso daí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi um vídeo aí para mostrar para vocês a questão desse amplificador. Eu espero que não tenha esquecido absolutamente nada. Se eu esqueci, vocês deixam aqui embaixo no campo de comentários. Se vocês querem que eu faça algum tipo de teste, alguma outra coisa, deixa aqui embaixo no campo de comentários que eu vou procurar fazer no próximo vídeo. Tá bom, pessoal? Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço. No mais, deixe seu like, se inscreva no canal e ative as notificações. Valeu!